vão ficar doidinhos. Os caras gostam de brincar aqui. Nunca vi pra cá não, foi dia domingo. Dia domingo, né? Os caras gostam aqui de paredão. Os caras botam 4 aí no... Salão, ele tá dizendo que tem um cara aqui que tem 40 de 18. Hein? 40 de 18. É não. É nada.